xicarinha de açúcar. E qual é a sensação da responsabilidade de você ser uma protagonista? Como todas vocês são protagonistas, todas, né? Todas são. Exato. Todas são. E qual é essa sensação? Olha, é maravilhosa. E você sabe o que trouxe assim de melhor, de experiência para a vida? Claro, você se tornou singular, né? Sim. É que eu posso voar. Que eu posso voar muito longe. É. Eu não percebia nada disso. Exato. E hoje eu sinto que eu posso ir muito longe. Olha, parabéns pela sua atuação. Muito obrigada. É um teatro alma da alma, sempre renovando e transformando a cada um, né? Sim. Mas que impressionante, Regiane. Você já sentiu a personagem incorporar em você? Incorporar é o sentido da entrega, né? Como é que foram os ensaios para você? O que que você mais se identificou na sua personagem? Me identifiquei em chamar os homens de canalhas. Ai, ai, ai. Adoro essa parte. Mas é barraqueira mesmo, né? Eu sou barraqueira mesmo. Mas é a barraqueira autêntica, né? Sincera. Aquela que não guarda sapo e coloca para ter respeito do sagrado feminino, né? Exatamente. Tá, muito obrigado, personagem. Qual é o nome da sua personagem? É a Bá. A Má? Bá. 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 E qual é a mensagem dela para o web internautas? A mensagem da Bá é exatamente resgatar, né, esse feminino que você acha que você é aquela vida presa ali, né? A filhos, a uma estrutura familiar que não existe, na verdade. Então você resgatar o seu eu verdadeiro. Ai, a sua mulher, sua sensualidade, sua energia, do seu poder, do sagrado feminino. É isso. Obrigado. Obrigada, eu, Rubão. Sempre traz uma certa tensão ficar na coxinha antes do espetáculo, né? Com certeza. Seu nome qual que é? Karina. Karina, a sua expressão dentro de um palco é algo que vocês vão perceber. Adrenalina, Elaine, o que ocorre antes de você estar no palco? Se preparando, quais os pensamentos que vêm para uma atriz como você? Bem, eu posso, eu quero, eu vou conseguir, essa vou ser força, feliz. É essa força que você passa no palco. Por isso que eu estou aqui vibrando, que é toda essa força que o elenco do Sagrado Feminino passa. Uhum. É um momento novo, né, Elaine? Uhum. O nome da sua personagem. Minha personagem, ela não tem um nome próprio. Ela só é denominada instrutora. Ai, que maravilha. E realmente sua personagem é muito também sedutora, né? Traz aquele poder do Sagrado Feminino, da tranquilidade, de você colocar as coisas, mas com um certo ritmo de sensualidade, não é isso? Sim, e ela tem um desafio, que é mostrar para as colegas que estão na terapia qual é o melhor caminho para resgatar o seu sagrado feminino. Ok. Agora, você tem uma mensagem para o web dos internautas? Não sei, esse espetáculo tem sido revelador, a gente se descobre. E assistam, e eu espero que vocês gostem bastante. Ah, que ótimo. Vocês ouviram? Então, conheça a Alma da Alma, espaço de artes e arte. Olha que gostoso. O que é uma coxia de um elenco unido, né? Um auxiliando o outro. E você, qual é o seu papel dentro do poder sagrado feminino? Então, eu sou a amiga, né, denominada pelo público como a vaca. E eu tô para mostrar, né, que eu sou, que mesmo as pessoas resolvidas têm problemas. As pessoas resolvidas também têm problemas. E é isso que eu vou mostrar no final, né, da peça, que eu tenho problemas assim como
todas as outras, mas eu não demonstro. Eu diria que você tem desafios. E dentro da sua consciência, transformando momento a momento como uma pessoa que tem essa força dentro de você, não é isso? Porque a sua personagem é fantástica. Tá? Obrigada. A Paulinha, agora eu quero passar para vocês o que vem a ser uma atriz em termos de expressão, né, Paulinha? É, eu faço a Mari, né? É uma personagem que tá aí, fica atrás do seu amor. Enfim, ela sufoca, de tanto que ela sufoca ele, ele foge, vai embora, ela faz coisas absurdas. E ela é totalmente perdida nesse mundo, não consegue ver, não consegue enxergar. Mas eu diria, coisa de fora. Eu diria que é uma mensagem a todos, né? Sim, claro. Né? Quando a gente esquece do nosso alto amor, né? É. Ela esqueceu completamente. Mas você passa isso brilhantemente. Ai, parabéns. Que bom. Obrigada.